Estou aqui com a minha cachorra. Peraí, dela tá comendo. Não vem não. Vem. Ai, ela não tem medo. Ela é linda, né, gente? Coloca aí nos comentários se ela é bonita. Ela tá doidinha pra andar, mas agora não, né? Eita, eu só tô tem até no meu canal que eu fiz até material comestível. Eu tô chupando um, já fiz outro, gente. Não pode. Quando eu morder, eu te dou. Então, foi esse vídeo. Deixa eu gostar.